prego. Preciso ver se vai. Se tirar o prego, você vai murchar. Tomara que seja só um mas negócio. Não, rapaz. Cara, rapaz, eu te dou os 10 reais. Tá vazando? Tá. Foda, né? Isso garante, cara, nesse pneu de moto? Posso andar 200 por hora com ela? Enquanto der, posso correr pra correr. Top você. É 10? 15 pontos. Pô, era 10, hein, cara? Aumentou pra caramba, hein? 50% é coisa pra cacete. Não faz isso nada. O cara é sua moto. Também é. Também é. Show, valeu. Valeu. Preguinho no pneu. E agora, será que essa macarrãozinho segura ou não segura? Vai, filhão. Tá trânsito, cara. Gasolina na neguinha.
adoro essa porcaria aqui. Põe 20 aí pra mim. Gasolina comum. Acho que 20 dá. Tá barato, hein? Só que não, né? 3749. Caraca. A Power é 3849, é isso? A Power 3849. É 3,85. Show, valeu, obrigado. Ah, vamos que vamos. Galera, valeu, até o próximo vídeo.